dizer para vocês, com você que tem um Hyundai i30 e tem barulho na direção, tá? Então hoje eu vou mostrar para vocês o que fazer para sanar esse barulho, tá? Você tem que desmontar toda a coluna de direção do carro, tá? Pouquinha coisa tem que desmontar e já já vou mostrar para vocês como desmontar e encontrar o defeito. Fazer todo e qualquer processo nesse carro, desliga o polo negativo da bateria, evitar com que o airbag exploda na sua cara. Tá aqui, ó. Olha onde está o problema. Essa pecinha aqui, original, aqui, essa pecinha já é de mercado paralelo, olha, ela é de borracha, não aguenta. Olha os restos aqui dentro, olha. Olha aqui dentro. Aqui, ó. Tá? Agora o que nós temos que fazer aqui? Limpeza e montar com a peça nova. Pode parar aí. Essa daqui é a peça nova. Depois de tudo muito bem limpo, não tem segredo. É encaixar a peça aqui e encaixar o motor novamente na coluna. Bom, trabalho concluído. Se vocês tiverem problema com o HB20 ou i30, um barulho na direção, podem nos procurar. O seu orçamento é de graça. Tá? Você vai sair daqui com um diagnóstico correto, tá? E um trabalho muito bem feito, de primeira qualidade. Qualquer coisa, nos procurem no nosso canal do YouTube, ou no endereço que vai estar abaixo.